Thiago, ele continua sendo o mesmo, tá ligado? Nunca mudou assim pra ninguém. As coisas que ele fazia há muito tempo atrás, tipo, já via que ele ia chegar no patamar que ele chegou hoje. Foi uma época que a gente não tinha pouco dinheiro, mas mesmo assim, a gente não deixava nada impedir a gente a nossa evolução. A gente é tudo sofredor aqui no Brasil, tá ligado, mano? A gente é tudo sofredor e é muita dificuldade, tá ligado? E consegue passar por cima delas e fazer a parada acontecer, tá ligado? Eu acho que isso que faz a gente ser guerreiro, assim, do jeito que os Brasa é. When you see guys skate like Thiago Lemos, you remember that. He get it on the next level, like naturally. Thiago Lemos is magic. Some people see a skateboard as a symbol of hope. That feeling of belonging or feeling included. It's like a family.